Presidente de Conferência Episcopal Timorense, russo, ba candidato presidente da República Sira, Arthur Labelle insulta malo durante a campanha. Hafuin celebra misa agradecimento banitinan, quinta semana ni ia Igreja Katedral Maliana, Don Norberto do Amaral husu ba candidato presidente Republika Sira, atu hadokan husi insulta malu durante kampanya presidensial. Suba candidato jida katosir ne programa ne holian ne bediak ba, na beling insulta malu. Ni importante aton dia pana tu dia trai pugni ni fua ne bela bota va sirnia sirnia pe kan candidato va presidente idane Baradio Comunidade Moloko Mobisi, Presidente Conferência Episcopal Timorense ne husu ba povo Timor-Leste, atu fihir no hili candidato idane bedia kliu, hodi hatamba necessidade internacionais, no necessidade interno povo nian. Kan husu ba povo toto atu hili Presidente da Nevedia, Neonai, Matene, Hadon Povo. E vai gira Hadomi, Neonai, Hadomi Povo. E também cada Grea, Selori, Itaba, Ba, Dala Neve, Hakmate, Nen, no dia que Neno Tranquilidade. Ne vele sai Presidente da Neve, vele Hatam, Ba, necessidades internacionais Nen, nomos necessidades internas Nen, povo Nen. Ne bele halir povo ne unidade, paz, akmat e tranquilidade. Iliu-liu, ola inspiração ne vei, toto hatur, hamoto gona ideia, e tene constituição ne tu dala ne vela los, no dia, e tiri toto ne akara unidade. Quinta semana ne Tribunal Recurso Timor-Leste, halo ona sorteio no publica ona número sorteio, ba candidato presidente república na insanulo resinen, nebe admitido ba periodo rihun rua ruanulo resin rua, to'o rihun rua ruanulo resin hitu.